Meu Deus do céu, estou aqui nessa agonia danada e tem um som bem alto, pelo amor de Deus. Pai, pode passar o som da TV? Eu tenho que dormir. Ô filho, não dá não. Vem dormir comigo então, irmã. Tá bom, tá? Depois eu volto, tá bom. Trava aí. Ai, se eles pararem, tu precisa mais dormir. Não. Vamos dormir agora, né? Ai, quieto. Ai, meu Deus. Gente, me desculpe se eu estiver imitando a vida de brinquedos quando eu for gravar com minhas bonecas, mas a vida de brinquedos, vocês me inspiraram, né? Para ter vídeo de brinquedos do YouTube. Aí eu tô começando a fazer os vídeos que nem vocês e eu tenho que continuar. Meu vídeo vai ser desse ou de outro. Irmã, você fica aí dormindo, tá bom? Vou apagar a luz. Pai, não é pra ser você baixar o filme, tá bom? Ai, que filme da hora! Ai, vem dormir comigo, tá? Ai, não precisa também também, né? Você fica aqui junto comigo? Ah, tá bom. Você dorme na cama da bicha, da Maria. Ai, meu Deus. Tá ficando? Tá ficando. Então, gente, deixa o seu like, inscreva no canal também. Então, vocês estão bem? Acho que ela já dormiu, muito obrigada. Vem com nós. Eita, tá dormindo também todo mundo. Acho que eu vou também dormir. Dá licença, cachorrinha. Ai, meu Deus, minha cama. Eita, agora eu quero dormir. Tô cansada de ficar assistindo filme. Ai, meu Deus, ela não tá sabendo. Dorme aqui, junto com isso. Ai, também foi dormir. Ai, vocês foi dormir, tá, pai? Se você quiser ficar aí sozinho. Tchau, amor. Essa é a namorada, gente. Ele é a namorada dela. Ela é a namorada dele, porque assim, dormir aqui no colchão. Também. Ai, então eu também não vou dormir. E todo mundo está dormindo. Pera. Eita, agora não foca. Eita, não tá focando. Pera. Então, tchau, tchau.